Olá, boa noite. Acompanhe agora as notícias do governo federal no Repórter NBR. A balança comercial brasileira fechou o mês de maio com um superávit de 7 bilhões e 660 milhões de dólares, o que representa um recorde histórico para o mês. Recorde também no acumulado dos cinco primeiros meses do ano. Acompanhe na reportagem. A trajetória da balança comercial brasileira segue batendo recordes. As exportações brasileiras chegaram a 19 bilhões e 800 milhões de dólares em maio. Já as importações ficaram em 12 bilhões e 100 milhões de dólares. A diferença entre as exportações e importações resultou num superávit recorde de 7, ,7 bilhões e 700 milhões de dólares, valor 19% maior que o registrado em maio do ano passado, e o melhor de de toda a série histórica iniciada há 29 anos. A balança comercial funciona como essa balança aqui. De um lado, a gente coloca os produtos que o Brasil vende lá para fora, como minério de ferro, açúcar, petróleo, carro e até avião. Do outro, a gente coloca os produtos que o Brasil compra lá de fora. Quando o país exporta mais do que importa de outros países, vem o superávit. O que tem causado esse excelente resultado do lado da exportação é safra agrícola recorde, demanda aquecida pelos bens brasileiros e preços favoráveis no mercado internacional, principalmente petróleo, minério de ferro e soja. No acumulado dos cinco primeiros meses de 2017, a balança também pendeu para o lado brasileiro. O superávit passou dos 29 bilhões de dólares, valor 47,5% maior que o alcançado no mesmo período do ano passado. E também o melhor resultado para o período desde o início da série histórica. Entre os produtos que o Brasil mais exporta estão soja em grão, petróleo bruto, celulose e veículos de carga. China, Estados Unidos e Argentina. São os principais destinos das exportações brasileiras. O resultado da balança comercial é influenciado pelo preço e por quantidades exportadas e importadas. Além desses fatores, medidas tomadas pelo governo têm facilitado a vida das empresas que querem conquistar o mercado exterior. Um deles é o Portal Único de Comércio Exterior, né? e tem ocorrido sucessivas melhorias nesse, nesse ambiente, facilitação de comércio, e há também programas de incentivo às empresas, à inserção de micro e pequenas empresas, como o Plano Nacional da Cultura, Exportadora, que atua fortemente em capacitação de microempresários e tem crescido o número de empresas exportadoras. E quanto mais vende lá para fora, mais o Brasil gera empregos aqui dentro. Quando é, algum país está comprando mais de produtos brasileiros, quando nós estamos conseguindo fazer um maior volume de exportação, significa dizer que é necessário aumentar a produção. E para aumentar a produção, eu vou gerar também mais emprego. E mais pessoas trabalhando significa também que a renda que circula na economia também aumenta. Então, só tem benefícios quando você está fazendo exportação e quando você está obtendo um saldo positivo na balança comercial. É, e bons resultados também no Produto Interno Bruto. O PIB, que é a soma de todos os bens e riquezas produzidas no país, voltou a crescer. A alta foi de 1% no primeiro trimestre do ano, se comparado com os três últimos meses de 2016. E interrompe oito trimestres de quedas consecutivas. A riqueza que vem do campo. O setor foi o responsável por puxar a recuperação da economia brasileira nos três primeiros meses deste ano em relação ao último trimestre do ano passado. O crescimento foi de 13,4%, graças a uma safra recorde de grãos. É fácil de explicar. Primeiro que o agronegócio sempre é a parte da economia que mais tem crescido nos últimos anos. E o crescimento de 13%, eu acho que 13,4%, ele basicamente é a recuperação daquilo que nós perdemos no ano passado. Ao todo, o crescimento da economia no primeiro trimestre deste ano em relação aos últimos três meses de 2016 foi de 1%, o que representou uma produção superior a 1 trilhão e meio de reais. Com o resultado deste primeiro trimestre, o PIB, que é o conjunto de bens, serviços e riquezas produzidos pelo país, saiu do vermelho dos últimos dois anos. Em termos técnicos, a recessão do passado já pode ser vista pelo retrovisor. Foi o que defendeu o governo depois do resultado divulgado pelo IBGE. Isso significa que o Brasil, de fato, retornou a rota de crescimento e já criou empregos no mês de abril, quer dizer, já depois no início do segundo trimestre. Em resumo, o país está forte, o país está crescendo, o que mostra que nós estamos na direção certa. Mostra que nós podemos comemorar o fim da recessão. Ainda não é uma taxa como tivemos no passado, mas já é uma subida da trajetória. Isso significa é, mais investimentos e mais investimentos significa mais empregos. Em nota, o ministro do Planejamento, Diogo Oliveira, disse que o PIB desse primeiro trimestre se soma a outros números positivos que mostram a recuperação econômica. Já nas redes sociais, o presidente Michel Temer destacou que o crescimento é uma conquista de todos os brasileiros e representa um renascimento da economia em bases sólidas e sustentáveis, sendo resultado de um ano de trabalho. O ministro das Relações Exteriores, Aloysio Nunes, está em Washington, nos Estados Unidos, e hoje se reuniu com o secretário da Organização dos Estados Americanos, Luiz Almagro. No encontro, eles falaram sobre a situação do país e a aprovação das reformas propostas pelo governo. A nossa correspondente nos Estados Unidos, Paola Dior, te acompanhou. O ministro das Relações Exteriores do Brasil propôs ao secretário-geral que a OEA envie uma missão para acompanhar as próximas eleições no país. O presidente do, do Superior Tribunal Eleitoral, Gilmar Mendes, vê com muito bons olhos a possibilidade da OEA participar no acompanhamento das próximas eleições. Acho que é um para nós brasileiros, é uma ocasião a mais de aperfeiçoarmos aquilo que tem que ser aperfeiçoado e submeter o nosso processo de apuração de votos e de organização das eleições ao escrutínio internacional. Almagro afirmou que as instituições no Brasil estão funcionando e que os poderes continuam mantendo a independência. As instituições no Brasil estão funcionando, o poder judiciário está funcionando com independência. E pessoas emblemáticas do sistema político brasileiro estão fiscalizando também com independência e levam à frente as acusações correspondentes. O Congresso e o Senado atuam com independência. O ministro Aloísio Nunes também demonstrou confiança nas instituições brasileiras. Segundo ele, os partidos da base aliada no Congresso estão firmes no objetivo de aprovar as reformas propostas pelo governo. O PSDB está no governo, o PSDB tem quatro ministros no governo. O PSDB é cioso de seus compromissos, do compromisso que o presidente assumiu conosco ao nos convidar para integrar o governo, o um compromisso de apoiarmos as reformas em curso e nós estamos no governo. A agenda do ministro Aloysio Nunes nos Estados Unidos continua amanhã com uma reunião com o secretário de Estado norte-americano, Rex Tillerson. Os dois vão discutir propostas brasileiras para investimentos em diversas áreas, como comércio, energia, agricultura e saúde. Nós ficamos por aqui e podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Reveja as matérias em nosso canal no YouTube. Uma ótima noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música